Olá, amigos do canal Vista Pátria, aqui é Alan Frutuoso. Clima tenso em Brasília, Arthur Lira com reunião com o ministro do Lula, né, a tentativa de tentar mudar o rito das MPs. Arthur Lira pautou duas comissões de emenda constitucional hoje, né? Ele instalou, na verdade, as comissões. Black Bloc é encontrado morto em casa, no Rio de Janeiro. Um Black Bloc muito famoso, né, um antifa, né, acostumado a realizar protestos violentos, foi encontrado morto em casa. Você vai saber sobre esse caso também. E lá para o final do vídeo também vou fazer um apanhado do que está acontecendo lá em Israel. Tá? Israel está caindo, está pegando fogo. E vamos entender tudo o que está acontecendo e a volta do presidente Jair Bolsonaro. O presidente Jair Bolsonaro volta, na verdade o avião dele toca o solo 7h10 da próxima quinta-feira em Brasília, aeroporto Juscelino Kubitschek. Estaremos todos lá. Né? Inclusive, eu peço a vocês, é uma operação muito cara, né? Está muito caro, né, poder fazer essa transmissão lá em Brasília. Eu mesmo estarei lá presente. Então, eu peço, se você puder colaborar através do Pix, né, ou através da conta corrente para quem não tem Pix, vai ajudar muito aí a gente trazer. A gente vai levar a informação ao vivo, transmitir ao vivo no Instagram e também apurar com os deputados lá, né, os bastidores de Brasília sobre essa briga do Lira e a CPMI do dia 28. Então, se você puder dar aquela força, vai ser muito importante, porque realmente está o olho da cara, está um absurdo, vocês não têm a noção. O CPMI do dia 8 de janeiro, né, vai ser instalada após a primeira sessão do Congresso, que é essa sessão que o Lira está pedindo justamente para poder ter uma trégua nessa questão das MPs. E a CPMI do dia 8 de janeiro, ela trata justamente da possibilidade de infiltrados, né, de antifas. E aí não, obviamente, não fazendo nenhum link aqui, né, com o rapaz que apareceu morto, o Luiz Carlos Rendeiro Júnior, conhecido, né, vulgo Game Over. Ele ia pro tudo ou nada, né? Ele era extremamente violento nos seus atos, e no um antifa, e ele foi encontrado morto agora, na manhã desse domingo, pela sua esposa. Vocês sabem com quem ele era casado? Com a Elisa Quadros, né, a Sininho, que ficou muito famosa nos protestos de 2013, com o apoio do PSOL, os protestos de Black Bloc, que inclusive, né, acabaram, esses protestos violentos acabaram matando um cinegrafista da Band. Ele era casado com ela e amanheceu morto. O motivo da... Na verdade, ela o encontrou, né, já sem vida, e foi registrado como suicídio. Então, esse ativista aí, eles possuíam um relacionamento longo já, foi encontrado morto, né, aí, devido a... Foi registrado pela Sininho como suicídio. Mas tem a CPMI do dia 8 de janeiro, né, que já fala dos atos atuais de depredação lá no Congresso Nacional, né, e esses atos aí vão ser avançados, inclusive o Lira está colaborando para isso também. Ontem, o Alexandre Padilha jantou com o Lira e hoje ele vai ter um almoço com o Pacheco. Tudo isso para tentar entrar num acordo. Como eu falei, essa briga do Lira, ele vai além, né, porque não basta dar cargo para o Lira, dar nada disso. O Lira, ele quer fazer uma espécie de defesa institucional da Câmara dos Deputados, como casa iniciadora, né, como casa do povo, onde deve-se iniciar os debates de alteração de lei, projetos de leis, emendas constitucionais. Então, eu acho que vai ser difícil o governo conseguir convencer o Lira aí de alguma forma. Tem o almoço com o Pacheco, hoje, né, o Alexandre Padilha, e esse é um ponto interessante também. O Lira, inclusive, como eu falei para vocês, ele já determinou a abertura da CPI do MST, para investigar as invasões de terras que aumentaram muito durante o governo do Lula. E ele também já instalou a comissão da PEC 24/11, autoria do próprio Lira, que já foi analisada na CCJ em 2019. É uma PEC muito interessante que permite, né, que os precatórios possam ser utilizados para o financiamento da casa própria. Então, muito bacana essa iniciativa do Arthur Lira. E a outra é a PEC do capitão Alberto Neto, do PL, né, do Amazonas, que autoriza o servidor público a acumular mais uma função quando ele é professor. Então, já está tocando os trabalhos lá, independente do PT. Né? Ontem eu trouxe para vocês o barraco do Lula lá dentro do Palácio do Alvorada. Sobre a volta do presidente Bolsonaro, vale ressaltar
que o PL está observando uma grande movimentação de apoiadores do presidente Jair Bolsonaro indo para Brasília ou se organizando para poder recebê-lo no aeroporto, e dessa forma foi solicitado ao Ministério da Justiça, de Flávio Dino, para que aumente a segurança no aeroporto e também para o governo do Distrito Federal dar esse reforço para não ter nenhum tumulto, né? Não ter nenhum empurra-empurra, já que vai ter uma grande aglomeração ali de apoiadores do nosso presidente. Você vai assistir aqui no canal Vista Pátria, né, porque nós estaremos lá em loco mostrando isso para você e também apurando os bastidores de Brasília. A gente faz um trabalho muito dedicado aqui, né, trazendo para vocês esses bastidores, mas estando em Brasília também, né, é bom porque eu converso ali nos gabinetes, corredores da Câmara, a gente traz muita informação importante para vocês. Então, o Flávio Dino, ele vai ter que, né, através do Ministério da Justiça, ampliar essa segurança do Ministério do presidente Jair Bolsonaro, além da segurança do público que fica a cargo do governo do Distrito Federal. O Flávio Dino, inclusive, ele estará nessa semana na Comissão de Constituição e Justiça. Um convite foi aprovado para ele dar explicações sobre a segurança do 8 de janeiro e também, né, sobre a ida dele à favela Nova Holanda, no Complexo da Maré, no Rio de Janeiro. E eu creio também que vale a pena vários questionamentos, como o próprio caso do Sérgio Moro. Então, o Flávio Dino vai dar explicações lá na Comissão de Constituição e Justiça da Câmara dos Deputados, a comissão mais importante da casa. Pessoal, assunto internacional geopolítico importantíssimo. Vocês estão vendo o pau quebrando na França, mas na França eu duvido que alguém consiga mexer no Macron, então é só depredação espontânea mesmo, né, por conta da reforma da Previdência. Mas ontem estourou uma grande depredação, protestos violentos lá em Israel. O Gantz, que era ministro da defesa do Benjamin Netanyahu, primeiro-ministro de direita, foi demitido após ele criticar publicamente e achar que o governo deveria parar com a reforma do judiciário. Por que uma reforma do judiciário? Vamos lembrar que procuradores, né, da justiça lá em Israel tentaram caçar o Benjamin Netanyahu, que gerou um grande problema, um vácuo de governo em Israel, e ele agora quer que a remoção do primeiro-ministro não seja analisada pelo judiciário, e sim pelo parlamento. Algo parecido com o que acontece aqui no Brasil. Afinal, o poder executivo, que lá é o primeiro-ministro, e aqui é o presidente da república, ele sai com o parlamento. Ele quer fazer algo parecido e limitar os poderes da justiça, que estaria criando uma perseguição, né, e é apoiada por setores da sociedade, mas tem a esquerda em Israel que foi para as ruas ontem com atos bastante violentos, principalmente após o Gantz ter sido demitido ontem. Então lá, né, uma grande movimentação em Israel, pau quebrando de verdade. Vale a pena vocês irem atrás das imagens, eu não vou colocar aqui, porque o YouTube considera como conteúdo sensível. Então, olho vivo em Israel. É interessante observar que essas manifestações ocorrem logo após, né, Israel, né, começar a se movimentar para poder impedir o plano do Irã de chegar à bomba atômica, talvez até com uma ação militar de Israel contra o Irã. De repente começa essa convulsão social, né? Aí o problema vem de dentro para fora e aí fica difícil, meu amigo, você proteger a tua soberania nacional quando você mesmo está brigando dentro de casa. Ponto interessante aí para poder observar. Gostou do vídeo? Peço mais uma vez que você colabore através do Pix, aí vai ser muito importante, principalmente nesta semana dessa missão em Brasília, mas também colabore compartilhando e deixando o gostei. Um forte abraço a todos vocês. Tchau, tchau. Deixa aqui nos comentários o que vocês acham de tudo isso.